saindo aqui da cidade de Pesqueira. Vamos dar adeus aqui a esse município que nós pernoitamos. Tem aqui, ó, um monumento com o nome da cidade aqui na entrada principal. Onde nós não entramos pela entrada principal, mas essa aqui é a entrada principal. Tem o nome aqui, ó, Pesqueira. Vamos pegar aqui a 232 sentido Recife, até a entrada do município de Sanharó. Então, vamos aqui. Para a gente poder ultrapassar, a gente já ultrapassa esse caminhão. Deixa eu observar aqui, ainda não pode. Ainda está em faixa dupla. Vai ser liberado logo ali à frente. É quando a gente pode ultrapassar. E me perguntam muito sobre ultrapassagem na estrada. Cara, com a SH eu tenho um motor muito bom para ultrapassagem. Quando eu estava na PCX, eu tinha muito mais cuidado em fazer ultrapassagem, porque realmente o motor da PCX ele é bem mais fraco. Mas você consegue viajar tranquilo, porque você consegue pontos de ultrapassagem. Mas caso você não tenha experiência suficiente para saber se vale a pena ou não, na dúvida, não vá. Fica atrás do caminhão, cara, espera um tempinho. Quando chegar de repente não quebra a mola, e você tenta fazer essa ultrapassagem. Mas não adianta você tentar fazer uma ultrapassagem se você não tiver certeza que vai ou não conseguir, beleza? Então vamos embora. Ali à frente provavelmente tem muito caminhão vindo. Ali à frente com certeza eu terá um espaço aí para eu passar. 9h54. A gente esperou lá a casa de artesanato abrir. Na realidade íamos sair às 7, mas a casa só abria às 8. Então, como Vanessa queria passar lá na casa de artesanato, a gente passou e saiu às 8. Saiu às 8h10 mais ou menos. Deixa eu conferir aqui. Ainda não tem carro vindo. Ali à frente, deixa eu observar aqui após passar esse Audi. A 1,8 km fica a entrada principal da cidade. Então vamos lá. A cidade já começa aqui. Fica às margens da BR-232. Vamos pegar aí mais uma prefeitura. Lombada sem sinalização é um assassinato. Toda lombada deveria ter o sonorizador pelo menos 200 metros antes. Isso é um absurdo, cara. A lombada na cor do asfalto, sem placa, sem sinalização nenhuma, isso é um absurdo. Sei não. Então, entrada da cidade aqui. Agora eu não sei se eu planilhei para a prefeitura. Eu melhor perguntar. Olha, amigo, onde é o prédio da prefeitura? Aí, só descer aqui? Obrigado. Isso, eu planejei então provavelmente para a prefeitura. Então, vamos conhecer um pouquinho aqui da cidade de Sanharó. Cidade asfaltada. Algumas lombadas não muito altas. E ele tá mandando entrar aqui. Se
seguindo aqui essa via principal. Tem um posto Petrovia. Já vimos diversas vezes aqui pelo interior de Pernambuco essa bandeira. Provavelmente fica ali também próximo à igreja. Não, a igreja está ali, mas ele está me mandando entrar aqui, onde tem ali o nome da cidade. Ele manda entrar para cá, entrar aqui à direita e na primeira à esquerda. Mandou entrar na primeira à esquerda e eu vou perguntar, sabe? Bom dia, amigo. Onde é a prefeitura, o prédio da prefeitura? A prefeitura? Aqui. Ah, obrigado. Obrigado. É, por aqui mesmo. Disse que é para entrar aqui. Então sempre atento aqui ao trânsito. E aí vamos procurar aqui, ó, prefeitura. Mais uma. Dá pra gente colocar aqui a moto. Perfeito. E ainda tem um lugarzinho pra gente colocar o celular ali, ó. Vamos lá. Mais uma prefeitura que a gente atinge hoje. Tá aqui. Prefeitura de Sanharol. E várias prefeituras a gente pegou sem a bandeira, né? Essa daqui tá com a bandeira de Pernambuco, do Brasil e a bandeira do município de Sanharol. Legal. Bom é que tivessem todas assim, né? Sim, todas. Olha aqui o nome da cidade. Sanharó. A gente vai fazer aqui a rotunda e voltar por onde entramos. Cidadezinha bem movimentada. Irmãos Valença, Arthur Eletromóveis. Deixa eu ver o que a gente vê mais aqui, ó. Bomboniere Doce Mania, Atacarejo. Isso aqui é um pouquinho da vida no município de Sanharó. A gente vai ver se para ali numa lojinha de artesanato que Vanessa viu. E aí de lá eu coloco para a próxima cidade. Até me perguntam também, veja, para um municípiozinho como esse, você que compra um veículo elétrico, exemplo uma Volts, cara, você vai andar todo o município de ponta a ponta o tempo todo resolvendo suas broncas, vai para um lado, vai para o outro, chega em casa de noite, botou para carregar. Você roda tranquilamente com um veículozinho como esse. E agora a gente vai entrar para cá. Aqui, né? Aqui? É, ali, ó. Do lado de lá ou do lado de cá? Aqui. Ah, aqui? Então. Ah, certo, ali. Ok. Vamos parar aqui do lado do bodinho. Vamos agora para Belo Jardim. 15 quilômetros aí. Então o GPS tá dando aqui 18 minutos até a prefeitura. Então vamos embora. E agora teve uma situação ali meio complicada. O que acontece? Uma caminhonete tava passando um caminhão em faixa contínua. E meu amigo, eu tive que ir pro acostamento, porque ele ainda piscou a luz para eu sair. É lógico que eu ia sair, né? Mas vai ficar. Ele não tinha como voltar. E a sorte que como aqui tem acostamento, eu puxei aqui pro acostamento e ele passou. Mas isso são situações que acontecem sim na estrada e você tem que estar sempre ligado, meu jovem. Já chegamos aqui em Belo Jardim. Vamos entrar na entrada principal da cidade, conhecer um pouquinho do município. Já está planilhado aqui para a prefeitura e de lá a gente já segue para Tacaimbó. Aqui em Belo Jardim fica a fábrica das baterias Moura. Um importante fabricante de baterias aqui do nosso país e até exporta bateria, começou aqui em Belo Jardim
E hoje provavelmente tem diversas fábricas espalhadas aí pelo Brasil. E aqui é a fábrica, a primeira fábrica de baterias aqui da Baterias Mouras. Fica aqui em Belo Jardim. E pelo que eu coloquei aqui no GPS, fica próximo à prefeitura e a gente deve passar por lá. Então legal a gente conhecer um pouquinho também desse grande investidor aqui, né? Do interior de Pernambuco. Então muito bom. A gente já viu que Pernambuco tem diversos polos aí econômicos, como o polo gesseiro do Araripe, o polo da exportação de frutas lá no sertão do São Francisco, onde também temos a produção de vinho, que já está sendo muito forte aqui no nosso país. Vamos passar pelo polo de confecções de Santa Cruz do Capibaribe e Toritama. Então nós vemos que a economia do estado ela é bem diversificada. E aqui, com certeza, a fábrica de baterias Moura é muito importante para a cidade de Belo Jardim. Então vamos passar por aqui. Vamos cortar aqui essa rural e seguir dentro da cidade aqui de Belo Jardim. Mais um município que nós estamos marcando no nosso projeto. Você pode ver, se você acompanhou a primeira etapa do projeto, a gente passou por Belo Jardim, eu passei direto, não marquei. Por quê? Você precisa priorizar. E qual foi a minha priorização? Colocar os municípios mais distantes e vim descendo e ganhando esse espaço. Então o que acontece? Belo Jardim é um município que é próximo a Recife, se você for analisar, muito mais exemplo do que Sertânia, do que Arco Verde. Então assim que a gente fechou o sertão, começou a descer aqui pelo Agreste, fica mais fácil de a gente ir planilhando todos os nossos municípios e conhecer um pouquinho de cada região aqui do nosso estado. Então vamos lá. Olha aí, esse carrega bagagem, viu, meu camarada? A moto tem um caixote e ainda tem uma carrocinha. Aí a prefeitura a 1,6 quilômetros. O pessoal já assando aquela carninha ali para hora do almoço. Mandando o centro, ele manda descer. Agora a prefeitura, ele está mandando que a gente vá por aqui. Ali na frente eu vou só perguntar para confirmar. Manda que a gente passe aquela ponte ou não? Não, ele manda descer exatamente na ponte. Ele manda descer aqui, ó, para quem vai pro pátio da feira. Descer aqui, deixar essa moto passar. Ok. Como o cara já conhece, deixa ele ir, o caminhão tá aqui também na boa. Aqui é o pátio da feira de Belo Jardim. Hoje tá tendo uma feira bem pequenininha, provavelmente essa feira é bem maior. Tem muito banco aqui, ó, virado, então é porque não é o dia principal de feira. Normalmente cada interior tem seu dia principal aí da feira. E os agricultores trazem as coisas para comercializar aqui. Vamos passando. Ele mandou que eu passasse aqui a ponte. Bora, amiguinha. Bora, bora, jovem. Bora, meu jovem. Ô, meu amigo, pelo meio da rua, meu irmão. Aí é difícil, né? Meu amigo, aqui o povo anda despreocupado, tá tudo certo, tá tudo novo. Vamos entrar aqui, carrocinha. E aí, aqui, por aqui. Opa, é permitido? É.
Vamos em frente. Um supermercado. Que calor, viu, meu amigo? Tá um calor. Olha aí, ó, um burrimanzinho a 125. Nós já começamos a avistar aqui as escutas. Um restaurante de sushi. E manda ainda subir. Independente mototáxi. Um posto que está fechado. Tá lá, meu amigo. Você é doido? Ainda continuaremos em frente. Trânsitozinho bem chatinho aqui na cidade de Belo Jardim, viu? Bem complicadinho. Bora, toque. Bora, doguinho. Doguinho ali atrás, ó. Eita, trânsitozinho chato danado, meu amigo. O povo aqui não anda, bicho. Ande, meu senhor. Eita. Aqui será a prefeitura. Aonde? Aonde? Perguntar é melhor. Amigo, bom dia. Onde é o prédio da prefeitura? Descendo aqui? Valeu, obrigado. E você vê, né? Eu antes perguntava onde é a prefeitura. O pessoal ficava às vezes, é melhor perguntar onde é o prédio da prefeitura. O cara já se liga. E às vezes o pessoal, por que você está perguntando a prefeitura? Sei lá, às vezes eu passava num domingo. Não, eu quero saber onde é o prédio só. Aqui, Palácio do Governo, aqui mesmo. Agora onde é que a gente vai parar? Vamos parar ali, onde aquele cidadão tá retirando aquela XRE. Vamos passar rapidinho. Passar rapidinho aqui. E a gente consegue rapidinho tirar essa foto aqui. Essa vai ter que ser no pau de selfie, que não tem onde apoiar o tripé ali não. Pé ali. Aqui de Belo Jardim, pense num trânsitozinho chato, meu amigo. Vamos descer aqui. Vamos passando aqui no trânsitozinho desse, o cruzamento ok. Hoje, pelo menos, não tem nenhum município daquele bate e volta, não. É tudo passagem. Então fica mais legal, né? Opa, eita, que esse tá bem, viu? Movida etanol. Vamos passar aqui. Vamos continuar aqui em frente. Semáforo vermelho. Vamos devagarzinho aqui para ir respirando. É, e creio que a gente não passa aqui na fábrica da baterias Moura, não. Pensei que a gente passaria, mas o GPS já está mandando a gente pegar aqui a BR-232. Então a gente não passa na fábrica, que fica mais aqui pra cima, eu tinha visto. Hoje o calor tá pegando, meu amigo. Eita, tia, tá suando aqui no capacete, viu? Dá um sol pra cada um.
creio que é ali, ó, a fábrica da Moura. Ali atrás tem uns galpões muito grandes ali, provavelmente é lá, com azul. Então creio que seria ali a fábrica da Moura. Indicando aqui pra gente pegar a BR-232. Aqui tem um SESI também. Ó, já tem a placa aqui indicando Tacaimbó e Caruaru, que é no mesmo sentido. Ó, um hotel aqui, Hotel Lux. Bom foi o hotel de ontem, lá de Pesqueira. O hotel, ele é uma estrela. A estrela é você que está chegando. É, meu amigo, aí sim, esse é poderoso. Aqui tem um Siretran de Belo Jardim. Bora, papai. Acelera, acelera a caravana. O carro que eu aprendi a dirigir numa caravana, uma caravana dessa aí, ó. Era 4.1, a menina nem bebia, bebia mais do que eu. E aqui a estátua de Frei Damião. Vamos seguindo, descendo aqui a BR-232, 18 quilômetros, nós estamos em Tacaimbó, mais um município.